Fala galera, como vocês estão? Vocês estão, beleza? Gente, pra você que não me conhece, meu nome é Leandro Greiro. Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Se você é novo ou nova, caiu aqui de paraquedas, bora se inscrever, aperta os botãozinhos vermelhos, inscreva-se aqui embaixo, vem fazer parte aqui do canal. E gente, seguinte, não sei se vocês lembram dos últimos vídeos aqui do canal. Eu mostrei pra vocês e comentei pra vocês que chegou uma caixa misteriosa, uma caixa aleatória aqui em casa, né? Que é o hack que o Igor comprou aqui pra sala. Porém, não foi só isso que ele comprou, ele tá bem ali, ó. Não foi somente o hack que ele comprou. Lembra que eu falei pra vocês que suspeitava que era a cabeceira da cama? Pois bem, olha o que chegou hoje. No dia seguinte que eu gravei o vídeo pra vocês, chegou a cabeceira. Ele realmente comprou a cabeceira junto. Não esperava, juro por Deus. Muito obrigado, viu, lindo? Muito boa você fez. Enfim, gente, chegou aqui a cabeceira. Novamente, ele queria fazer surpresa, porém chegou enquanto ele estava trabalhando. Mas não tinha nem como não saber que é uma cabeceira, né? Olha o tamanho dessa caixa que chegou, certinho. Enfim, chegou aqui agora a cabeceira, a gente vai levar ela lá pro quarto. Vamos abrir aqui. Vai abrir aqui? Eu tô muito ansioso, eu tô tão curioso quanto vocês para abrir, porque eu também não vi ela ainda. Vou parar vocês aqui para ajudar ele a abrir e vamos ver juntos como que é essa cabeceira, que só o Igor sabe. Gente, olha que linda a cabeceira que ele escolheu. Tudo bem que o gato nunca mais vai poder ir lá pro quarto. Porque, vamos levar lá? Eu amei, vai ficar linda. Hã? A cama tá arrumada. Ah, tá mais ou menos, eu tava deitado lá. Gente, olha que coisa mais linda, tô apaixonado. E a gente tava com medo quando chegou de ficar pequena na cama, mas a gente acabou de ver que ela veio com um ganchinho de pregar, amor, peraí, deixa eu ver. Ó, tá assim a situação. Peraí que eu vou empurrar a cama. Peraí, gente. Fiquem aqui novamente. Espero que fique bom esse vídeo. Fica desta forma aqui, a gente vai ter que colocar na parede mesmo. Mostra aí, amor, os ganchinhos. Vieram esses ganchinhos aqui que a gente vai descobrir agora como que põe. Enfim, o Igor precisa lavar roupa, fazer algumas coisas, então eu vou ficar responsável aqui pra montar. Você vai me ajudar? Vai lá lavar? Enfim, ele vai lavar roupa ali. Vou ficar responsável aqui pra montar e vou montando e gravando aí pra vocês. E já já a gente volta com a nossa nova cabeceira pronta. Desde que a gente casou, a gente queria ter essa cabeceira, né, amor? Verdade. A gente sempre quis ter essa cabeceira estofada, assim. Olha que linda que ela é. A gente sempre quis ter, só que a gente sempre enrolava. Uma vez eu até ia fazer essa cabeceira, fazer um DIY. Só que acabou que eu nunca fiz, o Igor comprou e ficou topzera. Nossa, vai dar outra cara pro quarto. Enfim, gente, vou centralizar ali a cabeceira, ver onde que eu tenho que furar e tudo mais. E já volto a gravar pra vocês aí esse processo. Gente do céu, deu um trabalhinho pôr, hein? Olha que eu só coloquei esses aqui. Agora eu preciso pôr da parede. Mas já deu pra cansar e acabei de descobrir que veio faltando dois parafusos. Mas enfim, dois não, um. Só que eu consegui pôr outro. E enfim, já coloquei aqui. Agora eu vou ver certinho onde vai ficar aqui na parede. Poder marcar, vir furando na parede pra poder pôr, colocar ela, né? Arrumar a cama e a gente ver como que vai ficar prontinho. Ai, tô ansioso pra ver pronto. Mas é isso, gente. Agora eu vou furar a parede, vou tirar as medidas, porque eu tenho que ver a altura e deixar ela bem certinha, né? Centralizada com os quadros.
pra não dar merda e depois não ficar estranho, desproporcional a distância. Mas então agora eu preciso ver se eu tenho uma broca, que eu não sei se eu tenho, eu acho que não. Porque veio o parafuso bem fininho, ó. Tá vendo? A broca é bem, bem fininha. Acho que deve ser a 5 essa aqui, provavelmente. Enfim, nem marca aqui. Mas deve ser a 5 ou a 6. É a 5, a 3 na verdade, né? Não tenho certeza. Mas eu vou ver aqui o que, que eu faço. Vou furar aqui essa parede, certinho onde for a marcação. E assim que furar eu já vou voltar com ela pronta pra vocês verem. Vou arrumar o quarto aqui com vocês e a gente vê como que vai ficar. Mas vocês já viram aí um pouco dela, então já deixa aqui nos comentários o que vocês acharam. Ignora o bagulho de água que o Igor tá lavando o quintal. Mas é isso, gente. Até daqui a pouco, então, com a cabeceira pronta. Bom, gente, terminamos de montar. O Igor terminou de lavar o quintal também. Ai, cara. Muito cheirosinho. Vou mostrar pra vocês o trabalho dele, ó. O quintal limpinho. Agora ele tá lavando roupa, porque como eu já expliquei pra vocês, a gente divide tarefas aqui em casa pra não sobrecarregar ninguém. Mas enfim, não é o intuito do vídeo de hoje. E sim a cabeceira, olha como ficou bem linda. Ficou top. Aí o que, que a gente fez? Como eu falei pra vocês, a gente pregou ela na parede, porque se deixasse no chão ela ficou muito baixa. A gente ia trocar esses quadrinhos, a gente ia comprar quadro grande, né amor? Três quadros grandes. Porém, olhando agora, o que, que vocês acham? Deixa aqui nos comentários. Tem necessidade de trocar ou ficou, combinou? A gente acha que combinou, né, mano? É. Mas, conhecendo a gente, o fogo no cu que temos, iremos trocar. É gostoso? Uhum. Nossa, fofinho. Mas não é tão fofo quanto eu achei que era mais almofada. Eu bem... também achei, tem as madeiras aqui. É, tem muita madeira. Eu vi, eu achei que era mais fofo. Você também achou? É. Porque... até quando eu vi no site, aparecia, aparentava ser mais fofo. Então, na hora que a gente abriu, eu achei que fosse mais fofo também, mas agora pegando assim, gente, realmente. Mas ficou lindo, gente, olha. E quanto que você pagou, amor? O pessoal provavelmente vai querer saber. Você não lembra. Enfim, enquanto o Igor olha ali o preço. Gente, o que mais vai mudar nesse quarto aqui? Não sei se a gente vai mudar a cortina. Falei pro Igor que eu tô com fogo de colocar aqueles pomponzinhos, sabe? Aqui em volta com luzinha. Vou deixar a foto aí pra vocês verem de referência. Não sei, eu tô pensando. Isso é baratinho, R$15. Mas enfim, o quarto então finalizamos, né amor? Eu acho que sim. O que a gente for mudar vai ser mais decoração mesmo. Tipo, trocar a decoração das mesinhas de canto, essas isso coisas. Isso vai depois do negócio que eu comprei lá? Do hack, sim. Vai depois? Vai vir depois. Ô gente, a gente levou a Mia pra tomar banho ontem. Ela tava cheia de lacinho. Olha hoje, Mia. Ontem, gente. Vai ver no vídeo anterior. Ela tá parecendo cão de rua. Quando ela tava linda ontem. Hoje, ai, já vão tirar o colar de pérola dela, porque ela vai tirar. Qual foi o valor? R$208. Ah lá, gente. R$208 pela Amazon. E chegou muito rápido, né? Porque a entrega estava estimada para o dia 25, 30 de março. É, chegou rápido mesmo. Chegou, já o quê? Dia 12? Hoje é dia 10. 10 de março, chegou muito rápido. Mas enfim, pela foto realmente parece que ele é mais fofinho. Mas tá ótimo, amei, ficou lindo, ficou bonito. Comenta aqui o que vocês acharam. Agora eu vou descansar um pouco, porque estou no meu horário de almoço, então vou descansar. E eu quero saber se vocês querem tour atualizado pela casa quando a gente acabar as reformas. Falta a sala, a cozinha e o banheiro e a parte externa. A parte externa vai demorar um pouco, inclusive deixa dicas aqui nos comentários de que cor a gente pode pintar. Porque eu acho que muitos de vocês devem ficar se perguntando, né? Ah, mora de aluguel, mas tá mudando a casa inteira, tá reformando a casa, não sei o quê. Mas, seguinte, gente, todas essas transformações que nós estamos fazendo aqui na casa, o proprietário autorizou. Por exemplo, aqui, pintar o quarto de branco, ele autorizou. A parede cinza ele não autorizou, mas é uma única parede. As outras coisas... não, mas eu quero falar que as outras coisas que a gente vai mudar vai ser uma mudança grande. Você ia falar o que é. Não, mas vai ser uma mudança muito grande, né? Vai deixar a casa de um outro jeito, totalmente diferente. Mas o proprietário autorizou. Então aqui fora ele falou que a gente queria pintar de branco, mas ele não autorizou. Então isso eu posso dar spoiler pra vocês. A gente vai ter que pintar de alguma cor. Ele falou que qualquer cor que a gente queira. Porém, nós não sabemos ideias de cores ainda. Então deixa aqui nos comentários qual cor vocês acham. Deixa eu dar minha opinião. Eu queria pintar de cinza, tipo esse aqui. É, eu preciso assim. Mas tipo, eu queria... que tinha na outra casa você chegou a mostrar? Não, lá é... na outra casa? É, a gente pintou de cinza, as duas paredes. Ah, é verdade. Parede. Não chegou a ter tour na outra casa. A gente mudou, eu comecei a gravar e a gente começou a ter canal depois. Mas enfim, gente, é isso. Eu não queria pintar de cinza porque eu queria dar vida aqui pra fora, eu queria deixar o ambiente bem alegre, sabe?
por luzinha, esses negócios tudo, mas enfim, vamos vendo aí. A gente pode deixar a Lecrim em decoração? Pode ser, uma boa. Enfim, a gente vai discutindo isso aí, porque aqui vai ser o último cômodo que a gente vai mexer. Vamos mexer primeiro na área de dentro. Mas é isso, se você gostou desse vídeo e é novo, caiu aqui de paraquedas, já se inscreve, aperta o botãozinho vermelho aqui embaixo, que tá escrito inscreva-se, vem fazer parte aqui do canal. Já deixa muito like nesse vídeo, porque isso me ajuda muito, muito, muito. Quando você deixa o like, o YouTube entende que você gosta e recomenda para outras pessoas. Vou deixar minhas redes sociais aqui embaixo para você ir lá me seguir. Quem me segue lá no Instagram já viu essa belíssima cabeceira, porque eu já postei por lá. Então vai me seguir pra você não perder nenhum conteúdo. Vou deixar as redes sociais do Igor aqui também, pra vocês irem lá seguir ele. Segue lá! E é isso, gente. Esse super beijo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, até o próximo vídeo. É nóis, falou, tchau e fui! Uou!